Liga Strikers de Investimentos. Para saber mais, link na descrição deste vídeo. E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo aqui pra nós falarmos mais uma vez sobre PES 2022 aqui do canal, dessa vez, né, rapaziada? Não é sobre PES 21, iremos falar sobre a possível aparição de tanto de Champions League quanto de Libertadores. Será que há possibilidades de ambas as ligas continentais estarem aparecendo já na próxima versão do Pro Evolution Soccer? Como vocês sabem, o próximo será o grande ano da Konami, em que eles investiram pesado na franquia para chegar com tudo na nova geração de consoles. Será que eles estão dispostos a abrir os cofres e trazer essas grandes, que são as maiores competições continentais de todo o mundo do futebol? Bom, rapaziada, vocês vão entender a dimensão que temos e sim, tem possibilidades de já termos algumas delas retornando já no PES 2022. Não é clickbait, ok, rapaziada? Então fica ligado que eu vou explicar pra vocês toda a situação que acerca diante disso, tranquilo? Então, se já puder deixar o seu like aqui no começo do vídeo, também não se esqueça de se inscrever aqui no canal pra não perder mais nada. Você vai me ajudar pra caramba e não vai perder as próximas informações que sairão no mundo PES e também no FIFA, tranquilo? Bom, rapaziada, vamos sem perder tempo, bora pro vídeo. Bom, galera, só deixando claro que essa matéria foi disponibilizada e apurada pelo site do eBrothers, e é inclusive nele que eu estou pegando essa informação. Então, se você quiser ver e ler a matéria com mais detalhes, ter acesso a mais informações que eu não trarei aqui no vídeo, tá aqui no link na descrição, então dá uma olhada na fonte oficial dessa informação, tranquilo? Bom, rapaziada, vamos aqui falar sobre a possibilidade de termos já o retorno da Libertadores e da Champions League, ambas ligas continentais que figuraram no Pro Evolution Soccer diante muitos e muitos anos, né, rapaziada? Mas infelizmente nas últimas versões estamos perdendo grandes licenças, e a Champions League e a Libertadores foram uma delas, e se tornarem atualmente estão exclusivas do FIFA 21. Tanto a Libertadores quanto a Champions League estão exclusivas, então completamente indispostas de poderem aparecer no Pro Evolution Soccer. Mas como será a partir do próximo ano, Manoel? Como estarão a partir do PES 2022? Galera, sim, por incrível que pareça, temos a possibilidade de termos alguma dessas ligas já retornando e a outra futuramente. Sim, galera, as chances são boas disso acontecer. Primeiramente, vamos explicar pra vocês, vamos falar por partes. Primeiramente, vamos falar sobre a Libertadores, a Copa Conmebol Libertadores, qual a sua situação atual e quando podemos ter ela retornando no Pro Evolution Soccer. Como vocês sabem, tivemos essa liga figurando no PES até o ano de 2017, se não me engano, ou até o ano de 2016. Logo após isso, ela foi retirada e se tornou-se um torneio sul-americano genérico, e até então não estava presente em nenhum game, porque houve escândalos de corrupção na Conmebol e eles acharam melhor não entrarem nesse ramo até então. Mas a partir do FIFA 19, né, galera, a partir do FIFA 20, tivemos sim a inclusão desse torneio sul-americano no game, a inclusão da DLC da Libertadores, onde incluiu não só a própria competição continental no game, mas também como todos os outros times que participam dela, inclusive times que também são licenciados e exclusivos por parte da Konami. Isso causou um grande escândalo, um grande processo de todas as partes. A Konami achou totalmente indevida a forma com que a EA Sports incluiu esses times. Houve também confusão entre as equipes brasileiras, que são exclusivas da Konami, entre a Conmebol também, que até ameaçou excluí-los do torneio sul-americano caso eles não optassem, caso não quisessem aparecer no jogo da EA Sports. Então isso tudo causou uma grande dor de cabeça por todas as partes. O contrato assinado, rapaziada, foram por 3 anos. Então o contrato entre Conmebol, Libertadores e a própria EA Sports vai até do FIFA 20, 21 e também a versão 2022. Então pelo menos até o PES 2022 é totalmente zero a chance de termos a Libertadores retornando à franquia. Mas o contrato que se encerra em 2023, sim, rapaziada, possa sim indicar que talvez possa estar já retornando ainda nessa versão a Copa Libertadores ao PES por N motivos. Sem falar que a EA Sports entrou forte nesse cenário, investiu milhões de reais no licenciamento desse campeonato e não obteve o mesmo retorno, rapaziada, porque o campeonato não tem sido tão jogado assim pelas pessoas por N motivos, né, rapaziada? Por não termos o licenciamento de equipes como Boca Juniors, River Plate, das principais equipes brasileiras, são todas elas, né, galera? Então isso já tira toda a vontade de poder sim jogar a Copa Libertadores da América, sem falar que não temos outros campeonatos licenciados, como o próprio torneio da Colômbia, que também tem equipes que todos os anos estão disputando fortemente pelo campeonato, né, rapaziada? Então isso realmente é meio broxante, de jogar num campeonato totalmente incompleto, de termos tudo licenciado, tudo bonitinho, porém os times que são os principais realmente ficam devendo. E sem falar que foi uma grande dor de cabeça pra EA Sports quando todos esses processos vieram à tona. Tiveram que responder licitações pela aparição de times brasileiros que, de forma indevida, que haviam sim, que tinham até então contratos de
exclusividade com a Konami, então isso tudo causou uma grande dor de cabeça e não tem sido tão jogado assim como, por exemplo, como foi com o futebol feminino quando surgiu. Houve uma grande expectativa, um grande alvoroço, só que na hora da prática realmente a galera não curtiu muito, né, rapaziada? Então talvez isso possa indicar que a Konami, que tem um mercado gigante aqui na América do Sul e quer fortalecer ainda mais as suas licenças para a nova geração de consoles, possa entrar com força máxima para garantir o licenciamento da Copa Libertadores já no próximo ano, né, rapaziada? Então isso tudo sim possa indicar que talvez o PES 2023 já chegue sim com a Copa Libertadores licenciada, mas isso teremos que ver capítulo a capítulo. Infelizmente no PES 22 isso é impossível de acontecer. Como vocês sabem, eu sempre sou a favor com que todas as ligas estejam presentes em ambos os jogos, porque todo mundo sai ganhando no final das contas, mas isso infelizmente é impossível de acontecer. Então sim, rapaziada, no PES 23 talvez possamos ter o retorno na Copa Libertadores da América. Por enquanto isso é totalmente impossível de acontecer já na versão 2022. Só na 2023, quem sabe, né, rapaziada? Mas as chances são muito grandes disso acontecer, de podermos sim ter o retorno do campeonato do torneio sul-americano de volta ao Pro Evolution Soccer. Agora falando quanto a UEFA Champions League, galera, realmente eu acho que esse é o torneio que se distancia um pouco mais da Konami, apesar de ter fortes chances de estar retornando no PES 22. Apesar de tudo, né, galera, a UEFA tem um ótimo relacionamento com a Konami, porque ele, apesar de não ter contrato com as equipes, com os torneios europeus de equipes, com a própria Supercopa da UEFA, a UEFA Europa League e a própria Champions League, eles sempre estão sim licenciando os seus torneios continentais de seleções. Inclusive temos a Eurocopa presente, a Eurocopa que ocorrerá nesse ano de 2021, está licenciada no Pro Evolution Soccer. Então isso já demonstra o ótimo relacionamento que temos entre o UEFA e também a Konami, né, rapaziada? Então talvez isso poderia indicar que talvez a UEFA Champions League possa estar voltando à tona. O que que acontece, né, rapaziada? O contrato assinado entre o UEFA e a eSports é sim pelo período de 3 temporadas, de 3 anos. Ele foi assinado e chegou no FIFA 19, então teríamos esse torneio no FIFA 19, no FIFA 20 e também no FIFA 21. Então, consequentemente, estaria se encerrando agora. Essa seria a sua última versão que estaríamos sim licenciadas com a UEFA Champions League, e logo após isso a Konami, se quiser entrar em negociação, possa assim estar assinando com a UEFA Champions League, já que o contrato se encerra nessa temporada. E sim, a partir de junho ou julho desse ano, todas as entidades já começam sim a entrar em negociação, e se a Konami quiser entrar forte no páreo, talvez sim esse ótimo relacionamento que tem com a UEFA possa facilitar a negociação, né, rapaziada? Mas eu acho isso inviável, porque a EA Sports, é claro que eu acho que assim como não fará grandes esforços para manter a Libertadores, porque não teve um grande retorno com ela, eu acho que também fará um grande esforço para manter a UEFA Champions League, levando em consideração que todos os torneios europeus praticamente que disputam esse campeonato estão presentes no FIFA, e assim como também não estão no PES, porque no PES não temos fortes ligas como a Liga Espanhola, a Liga Inglesa, também a Liga Alemã, a EA Sports em todas elas, né, rapaziada? E é essencial eles manterem o principal torneio continental do mundo, né, galera? Então eu acho que é totalmente inviável, apesar de ter a possibilidade de voltar no PES 2022, levando em consideração que o contrato entre a EA Sports e a UEFA se encerra esse ano. Se a Konami quiser investir um grande dinheiro nisso, eles possam estar retornando com a UEFA Champions League no PES 22. Mas eu acho que a própria UEFA mesmo realmente fará questão de permanecer por mais alguns anos no jogo da EA Sports. Por isso que eu acho que é totalmente inviável, levando em consideração que a EA Sports é um jogo que predomina na Europa muito mais do que o PES. É um jogo também que tem muito mais recursos financeiros. Eu acho sim que é bem inviável vamos dizer, que a Konami competir e bater de frente com a EA Sports para trazer sim e tomar de volta o licenciamento da UEFA Champions League, né, rapaziada? Essa é só a minha opinião. Fato é que o contrato entre EA Sports e UEFA se encerra esse ano, então há sim possibilidades, querendo ou não, do torneio já estar retornando já no PES 2022. Qual é a sua opinião? Qual dos dois torneios vocês queriam ver retornando ao Pro Evolution Soccer? Qual dos dois você acha que estará voltando primeiro ao game? Deixa aqui nos comentários a sua opinião, o que você acha disso tudo. Bom, rapaziada, vou ficando por aqui. Lembrando, se puder deixar o seu like aqui no começo do vídeo, também se inscrever aqui no canal para não perder mais nada. Vocês irão me ajudar pra caramba e também irão ficar por dentro de todas as informações que forem saindo futuramente. Bom, galera, vou ficando por aqui. Até a próxima e falou! Here we go.